Beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao canal. A gente vai aqui conhecer um joguinho chamado Blizzard Arcade Collection. Esse joguinho aí tá no Game Pass, né? Eu tava jogando o Dragon Age The Veil Guard. Tô gostando muito do jogo, galera. Só que é um jogo que assim é legal o cara perder tempo, explorar, fazer um monte de coisa. E eu acho que para transmitir vai ficar meio chato para quem tá assistindo. Então vou jogar ele em off. Eu joguei Diablo em off agora. Tava jogando Diablo, também achei meio chato de transmitir. Acabei ele ontem off. Achei bem legal. Podia ser melhor, né? Mas achei legal. E tô jogando The Veil Guard. Mas vamos experimentar aqui o Blizzard Arcade Collection. Ele é uma coletânea de jogos mais antigos, né? Vou lá. Pô, tem pouca coisa pro cara ler. Aí o cara vai ler assim, aham. Olha só. Que trambicagem, galera. Aceita. De novo? Então vamos de novo. Aceito. Rock'n'Roll Racing, isso aqui, cara, joguei muito isso aqui. Isso aqui, meu Deus, Blackthorn. Nunca ouvi falar. Lost Vikings 2, também nunca ouvi falar. Lost Vikings 1. RPM Racing, né? Esse aqui é o antecessor do Rock'n'Roll Racing. Blizzard, é o seu nome, conheço os bastidores dos 3 primeiros jogos da Blizzard. Descubra como tudo começou com os materiais raros usados no processo de edição. Não tem mais jogo, só isso aqui? 1, 2, 3, 4, 5 joguinhos só? Mas será que é daqueles que depois o cara compra mais? Vamos ver o Rock'n'Roll Racing. Edição definitiva, detone mais do que nunca em a versão exclusiva de Rock'n'Roll Racing. Está pronta para surpreender com suporte widescreen, novos efeitos. Legal isso aqui. SNES. Eu joguei muito isso daqui, que é do NES, né? Vamos na definitiva, né? Vamos ver qual é, o que mudou aqui. Cara, o som desse jogo é muito bom. Quem não conheceu esse jogo aqui, cara, tem muito no Super Nintendo. Born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. Snake. Noob. The head nurse spoke up, Hawk. said, "Leave this one alone." Snake. She could tell right away Terra. that I was bad to the Aceleração mais um, acelerar velocidade mais um, máximo. Pulo. bad to the bone. Pulo, velocidade máxima. Parece o Chewbacca. Pulo, curvas é interessante, hein? Aceleração, curvas. Interessante também. Curvas. Ó, esse aqui, ó. Olaf, aceleração, velocidade máxima, curva. Pô, cara. Não, vamos aqui no Olaf então, né, velho? Tem um valor. 70 pau. Não, entendi. Já posso comprar esses dois aqui primeiro então. O qual é esse? Esse aqui, obviamente. Vou colocar o amarelo para chamar bastante atenção. Welcome, race fans, to the toxic planet of Ken 6. Don't Comprar forget your equipamento. gas mask. Precisa de 1.400, eu tenho 2.000, né? Aí eu liguei. Tá. Vamos acessar nível, comprar carro novo. Opções. Calma aí, opções. Ih, fiz merda. Ih, fiz merda. Ih, galera, fiz merda. Cadê a música? Volta a música. Ouch! Whoa! Ouch! Whoa! Cara, que merda que fiz. Acabei com o som. Eu vou voltar a tela pra trás pra ver se volta. Putz, fiz merda.
Avançar nível. E agora, cara? Comprar equipamento. Ah, mas precisa de bastante dinheiro aqui para comprar os equipamentos do carro. Tem mina, tem um monte de coisa, míssil, tá legal. Iniciar a corrida aqui. Avançar nível. Não quero avançar nível. Comprar carro novo. Deixa eu ver, vai vir só aqueles mesmos? Ah, vem só os mesmos, posso comprar aquele lá depois. Tá, eu tenho lá um míssil, outra bomba lá. Então bora iniciar a corrida pra ver. Ah, voltou a música, fez a vida, eu sei. Acelera no ar, irmão. Dread is dominating the race. Viper fades into last. Rip is about to blow. Today's race is brought to you by Kyle's Power Tools, the #1 name in tools from Tool. Dread fades into last. Ah, o laser ali. Ah, pula no Is about to blow. Olaf is dominating the race. Pô, passei na porcaria da mina, velho. Aqui seria o Y, larga os espinhos, o X dá o tiro pra frente. Não, o B larga o espinho, né? O Y pula. Tá. Cada vez que passa na linha de chegada, a gente pode novamente começar a largar as coisas. O carro tá quase explodindo, tomar um tiro, velho. Meu pacotinho de saúde ali. Ah! Olaf scores a first place knockout. Viper finishes second. Rip takes a weak third. Dread is in another time zone. Scientists began settling Chem 6 because its diverse climate. Temos 10 mil. 40, tem alguma coisa daqui a pouco? Temos 15 mil, na verdade. 14 para comprar isso aqui, ó. Isso aqui. Jatos propulsores gafanhoto. Cargas. Uma carga de combustível. Derrapa tudo. Munição, um barril. Cara, e agora? Molas hidráulicas. Rifle de plasma. 14. Tá, não sei se eu fiz bom negócio, mas beleza. Pode dar mais um tiro. Rip is about to blow. Rip is dominating the race. Today's race is brought to you by Vera Fireblood's Dark Iron Ale, the pride of Don Moreau. Legal o som do negócio, né, galera? Viper is about to blow. Ai, meu Deus, vai cair fora do negócio. Dread fades into last. Olaf is dominating the race. Viper fades into last. Rip is about to blow. Last lap. Last lap. Tá bom. Viper looks lost out there. Olaf scores a first place knockout. Viper finishes second. Rip takes a weak third. Dread is in another time zone. Precisa de 14 mil, já tem 800. Hã? Dinheiro 12. Então, vamos para a próxima. Eu podia botar outro jato ali que eu não entendi bem.
Caraca, quase me joguei esse negócio. Ai! Se querer cortar caminho, me roubei. Today's race is brought to you by Best Bean Gasoline. High-octane, high-performance fuel from the Koprulu sector. Olaf, power's up! Rip is headed the wrong way. Olaf is dominating the race. Rip looks lost out there. Rip, power's up! Olaf, power's up! Viper is about to blow! Olaf is dominating the race! Rip looks lost out there! Olaf scores a first place knockout! Viper finishes second! Trent takes a weak third! Rip is in a... Fica quieto aí, ô maluco. Tá maluco? 22. O que é isso aqui? 24. Pele de rinoceronte lá pra tomar mais coisa. 30. Um barril não, motor 40. Vou esperar pra pegar o do pneu aqui, ó, 30. Mais uma corrida, né? Mais uma corridinha, vamos lá. For all the champagne, glory and gold! Olaf jams into first! Rip fades into last! Teoricamente alguém que tá jogando a coisinha do controle podia estar jogando no direcional, né, cara? Today's race is brought to you by Vera Fireblood's Dark Iron Ale, the pride of Gun Barone. Só porque eu ia dizer que tava muito menos barbeiro. Trent, power's up! Trent is about to blow! Rip fades into last! O cara pode também pegar e guardar dinheiro, galera. Dinheiro comprar direto um carro nesse aqui, que é mais interessante. Ah, perdi o negocinho. Viper, power's up! Olaf is dominating the race! Trent looks lost out there! Rip fades into last! Olaf scores a first place knockout! Viper finishes second! Então beleza, vamos meter agora o pneu. Temos 35. Aqui é o pneu. Guerreiros da Estrada. Uau, tá, beleza. Tá, aqui eu preciso de quanto para trocar de estágio depois? 14 mil, sei lá, né? We're underway! Rip is about to blow! Meti. Olaf jams into first! Deixa a saúde aqui com ele. Explodiu algum carro ali. Atlas Brand parts. Buy Atlas Brand. Your opponent does. Ai, peguei a vida. Viper, power's up! Rip looks lost out there! Ah, eu bati na quina aqui da minha espinha.
Viper fades in the last. Eu posso fazer volta com RB e LB também. Rip fades in the last. Olaf scores a first place knockout. Viper finishes second. Esse negócio aqui, quer ver? Tem 17 mil. Aqui eu posso pagar 1.400 ainda. Capitão Brother, que acha que dá para encarar a divisão A? Vamos tentar então. A gente trocou de pista. Viper is about to blow. Trent fades in the last. Today's race is brought to you by Best Bean Gasoline. High octane, high performance fuel from the Koprulu sector. Rip powers up. Última corridinha, né, galera? Deu pra entender como é que é o joguinho. Viper fades in the last. Viper is about to blow. Barbeiro pra caramba. Trent fades in the last. Olaf is dominating the race. Peguei o negócio da briga fina aí. Last lap. Vai dar merda que eu vi. Gente fina pra caramba, tudo ali. Vamos só ver a Trent confusão. looks lost out there. Viper is about to blow. Viper fades in the last. Não quero nem saber. Olaf scores a first place knockout. 400. Galera, então deu para entender, né? Rock'n'Roll Racing. Aqui você compra, né, upgrades. Volta, aqui você muda para o próximo estágio da liga. Aqui você compra seu carro, né? Se eu guardar 70, eu pego isso aqui que é a nave. Aqui são as opções do jogo. E agora como é que eu faço para sair? Como é que eu queria saber como é que eu faço para sair do opções, sair novado, opções, música. Como é que o cara faz, por exemplo, para sair desse jogo e para outro jogo? Isso aqui que está faltando no negócio. Só se eu voltar lá para o menu principal, daí é casca, né? Ó, não tem como aqui, cara. Isso aí, o jogo viajou na batatinha muito. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Give me up. Viper scores a first place knockout. Rip finishes second. Trent takes a weak third. Olaf is in another time zone. Looking for adventure. Ah, aqui, ó, apertei os dois analógicos, saí do jogo. Ah, agora deu. Saí do jogo, sim. Ah. Pra gente testar mais umzinho, né? Esse aqui é só o histórico do negócio. Aqui o joguinho de carro a gente já jogou um. Temos esse do Viking aqui meia boca. E esse do outro Viking aqui muito louco. Lost Viking. 97, 94, 2021. Edição definitiva. Calma aí, vamos colocar aqui. Deixa eu já pegar. Blackthorn. Olha, não me é estranho o nome desse jogo, tá? Mas eu não me lembro dele. Pra ser bem honesto com vocês, não me recordo desse jogo aí. Deixa eu me desmontar aqui, galera, pra gente começar a jogar. Treino, opções, código, novo jogo. Vamos ver o que a gente tem aqui. Deixa eu ver aqui, opções, música. Só tem desliga. Vocês veem que não tem nem volume, né, cara, da música nesses jogos antigos aqui.
sair. Vamos botar aqui treino, só pra ver o que vai dar. Não tem tutorial nenhum, cara. Tem que entender as coisas na cara e na coragem, né? O boneco anda todo errado. Botão de cima pra nada, X. O atira. O B saca a arma ou guarda a arma. Deixa eu guardar a arma e andar pra ver. Para falar, pare na frente deles e aperte pra cima. Y não foi nada. Tá, e como é que eu saio? Desistir? Sim. Sim? E aí? Tá. Start. Que joguinho bem travado. Vamos voltar lá na tela inicial. Não, querido. Desistiu, queria voltar... Ah, tá. Me assusta. Tá certo. Novo jogo. Vamos lá. Só que só tem 2 botões. Fortaleza. Ah, no coração de tudo tem legenda em português. Olha. O que deseja, Senhor? Um ano também por saca da legenda, né? O rei Vlaros travará sua última batalha hoje, não sei de onde. Ordene um ataque completo e não poupe ninguém. E traga a pedra da luz pra mim. Vá, tá aqui agora. Até sono tá me dando isso aí. Agora. Bastião Pétrio, ao sul da fronteira. Vamos fazer o seguinte, dá pra cortar isso? Apertei o start pra ver se corta e começa o jogo de uma vez. Porque a história pra gente não é muito interessante, né? Mais pra gente ver o joguinho mesmo, né, galera? Já que a gente não vai jogar. Eu caio? Caio, e aí? Me escondo. Ah, ele pula. Ah, tipo flashback. Só botar o controle pra cima. Será que você é mesmo escolhido? Ah, mas eu desarmo os caras, tiro daqui. Salve-me enquanto ainda há tempo. Ah, o Y também faz essa missão. Ele pula com a arma na mão? Não. Como é que eu faço pra pegar isso pra baixo? Ah, pra baixo. Pra saltar ele, se eu botar pra baixo, salta. Vou deixar o cara aí. Não, não vou deixar não. Aí. Que loucura, cara. Daí eu faço o que? Vim até aqui e aí. Eu consigo entrar para aquele outro lado ali, ó. Não, cara. Aí. Teoricamente, aqui o certo é entrar naquela porta ali. Agora, qual é o comando que faz entrar na porta?
vir até aqui. Pra frente não vai, pra cima ele se esconde, pra baixo ele faz isso. Ah, granada, ele tem a granada do Y. Vai jogar outra? Vai, tá, explodir. Eu subo aqui, por que eu subiria aqui? Ele pula pra frente de alguma maneira que ele já pulou, mas eu não entendi como é que ele pulou. Ele junta o negócio com a arma na mão? Junta. Tá, e aí? Posso falar contigo? Finalmente livre, pegue esta poção, irmão. Obrigado, meu amigo. Me deu uma poção. Fazer sacanagem? Tchau. Tchau. Te livrando do teu sofrimento, irmão. Palhaço. Praticamente tinha que passar ali pela porta, agora não tem mais bomba pra jogar. Ah, tá, vou pegar nesse saco aqui a bomba, provavelmente. Ah. Não tem como atirar no cara primeiro, velho. Eu tenho que pular ali, mas agora eu não sei como é que o boneco pula, tá ligado? Talvez se eu chegar na beirada e botar pra comando de pular. Ah, ele desce. Ah, tá, o A que atira ele pula quando tá parado sem arma, entendi. Ah, tá. Os comandos esquisitos, né, galera? Pra época, meu Deus do céu. Tem que guardar a arma, daí ele pula. Código FBWC. FBWC. Bora escapar das bombas, é melhor evitar, blá blá blá. Não tem como, tá ligado? Acertar o cara primeiro. Lá em cima é minha vida, sabe aquele risquinho amarelo lá, ó? Ah, olha só, vou ter que subir, tomar um tiro, vocês já perceberam a maldade, né? Ele atira em diagonal? Não, atira em diagonal. Já perceberam a maldade, né? Ó, e o que eu vou ter que fazer? Vou ter que guardar a arma. Olha aí, que coisa bem idiota, velho. Posso passar reto, eu posso passar reto. Algumas cachoeiras tem que passar, blá blá. Galera, mas assim, já deu pra conhecer o joguinho, né? Então acho que é isso, vamos sair do jogo, sim, vamos pro último. O último esse aqui tá bom, né?
97, só pra gente conhecer mesmo de vez e fechar. Lost Vikings 2, Vikings Perdidos. A gente vai poder jogar com esses 4 bonecos aí. Vikings Perdidos 2, New Game, opções. Ok. New Game. A gente vai jogar na tela do negócio mesmo. Então vamos tirar também o filmezinho, né, cara? Não é de interesse da gente. Vamos direto para gameplay. Password STR. Aí eu posso escolher o boneco? Não, só o primeiro lá. Tá, bicho, eu não quero nem saber o que tu quer falar. Pula. Pressione o A para falar com as pessoas. Eu posso trocar o boneco, né? É isso? É isso, eu troco o boneco no RB. Cada um tem uma função, tá? Entendi. Só não fez sentido, mas tudo bem. Esse aqui bate. Cada um faz uma função diferente. Que joguinho meio tolo. Posso pular em cima do escudo dele? Posso. A arma dele sai aí. Top, hein? Galera, assim, ó. Não curti nem um pouco. Tá bom, né? Vocês já entenderam a moral da história. Já entenderam. Vocês vão trocar os bonequinhos, resolver uns puzzles por aqui. Eu não tô muito afim. Até parece que tem um puzzle aqui embaixo, ali já no formato do mato ali, ó. Então cada um com seu cada um. Já deu pra gente conhecer a moral da história. Joguinhos antigos. 5 jogos. Blizzard Arcade Collection. Espero que alguém tenha curtido, tenha se interessado. Para mim, o único que se salva aqui é o Rock'n'Roll Racing ali, que dá para brincar, curtir um som, né? Mas não esqueçam de dar um like, pelo menos para ajudar aí, galera. Pelo menos para valer a pena o meu sofrimento. Joia? Obrigadão a todo mundo, abraço, fui!